gente, viemos gravar um vídeo, né? Ai, gente, tudo bom, filha? Vai ser já e eu nunca, não tem plaquinhas, a gente vai ser super normal mesmo. É, bem. E eu vou fazer perguntas pra ela e ela vai fazer perguntas pra mim. Ninguém viu isso, tá, Mariana? Não se preocupe. Beleza, gente. Ai, meu Eu Deus, vou perguntar pra você. Eu vou perguntar pra você primeiro. Você já quis ficar com um menino? Menino, quer? Aham. Já, muito normal. Tá. Então tá, agora eu. Você já perdeu o bebê? Nossa. Eu já tô metendo fogo. Não, gente, eu ainda sou, tá? Tá, gente? Eu sou, tá bom? Ai, gente, meu Deus, eu fiquei vermelha nessa pergunta. Não, tá. No vídeo tá. Ela não tá vermelha, gente. A cara do Gil. Tá, gente, vamos, prosseguindo. Você já perdeu o bebê? Também não, gente. Eu vou morrer aqui, gente. Tudo bem. Vamos lá. Você, eu. Eu vou fazer agora. Mariana, você já achou o pai de uma sua amiga bonito? Que pergunta pesada. Deixa o like se você gostou dessa pergunta. Pera, deixa eu pensar. A gente tem uma maravilhosa. Aí, não. é relax. Não, gente, eu acho que não. Nunca. Que seu pai, velho. Desculpa, gente. Tá, gente. Olha, Agora faz eu. uma pergunta pra mim. Você já achou algum professor bonito? Já. Já, sim. Nossa, sério, tinha um professor na escola. Gente do céu, não vou falar nada. Um boy da vida. Tá, gente? Tá, vai lá. Você já achou que um professor estava dando em cima de alguma aluna? Tipo, dar em cima não, mas puxar saco sim. Tem muitas meninas. Tudo bem. Tá, vai, você faz agora. Ai, gente, espera pra pensar rápido. Você já chorou em algum brinquedo de diversão? Não sei porque eu tô perguntando isso, mas tudo bem. Não que eu me lembre, gente. Eu só ficava assim, ah! Só isso, tá? Relax. Não dá nada, gente. Não foi nada. Nada. E eu só ficava assim na barra do surf. Sir, Deus me ajude que esse surf. Eu fui em um que, nossa, você é mal começou Gente, a se você suar. bater na porta, se você bater na coxa, o celular treme. Nada, Mágica. mano. Tá, mágico. Bom, gente, tem demônio aqui dentro. Ai, que horror. Bem normal. Tá, vai, agora eu. É. Você já viu alguém vomitando no parque de diversões? Por mais incrível que pareça, não. Já vi. Eu tava no surf, né, gente? Então eu tava, tipo, super animada. Ó, pô, no surf. Veio um menino, gente, vomitou no surf. E aí parou, tipo, ficou 3 minutos o brinquedo girando. E parou o surf porque o retardado tinha vomitado, gente. Eu cheguei, eu tava, tipo assim, na minha cabeça. Que tonto, dá vontade de dar um soco na cara dele, quebrar todos os dentes. Mas aí eu não fiz isso, né, gente? Porque eu sou educada, assim, Um então... pouco assim, só um pouquinho assim. Então, agora eu. Tem que ser pesadões. Você já quis ficar com alguém? Já. Muitas vezes. Nossa, essa pergunta é muito Sabe que, tipo, várias vezes deu merda, entendeu? Mas, tipo assim, eu essa sou, tipo, pergunta é foda-se. muito óbvia. Gente, eu sou, mas- tipo, eu sou bem normal. Eu sou, tipo assim, eu peço pra ficar com a pessoa não quer. Sabe o que eu faço? Eu esqueço. Eu esqueço, gente. Eu, tipo, foda-se. Quando a pessoa fala que não quer, tipo, perdeu o interesse total. Vocês podem não acreditar, mas eu sou assim. A pessoa fala não, aí eu... Beleza, tchau. Só me dá minha vida, nunca mais olha pra minha cara que eu não quero mais te minha ver. vida é cega e eu que me perdi. Eu tô cantando tudo errado, mas tudo bem. Tá, vai. Você já ficou sabendo que alguma amiga sua gostava do mesmo menino que você? Essa foi pesado. Pesado em casa, né? Eu Ai, acho, meu Deus. eu acho que sim, porque uma vez na minha sala, quando eu era do prézinho, eu tinha um menino muito bonitinho. E aí, todos os meninos, praticamente. Ai, que bosta, odeio toda menina. Todas. Tá. Agora eu quero que você faça essa pergunta pra mim. Nossa, esqueci a pergunta. É muito normal.
normal isso, vai. Tudo bem. Não. Era assim. Tá. Que legal essa pergunta, gente. Tá? Alguma amiga sua, gente, que você curte? Sim. Eu já sei quem é, mas eu não vou falar. Pode falar, não tô nem aí. Ai, não, esse time da merda, vida merda. Não tô nem aí. Olha meu dedo. Tô carregando pra ti. É assim, gente, eu não posso falar nada. Fala, vai. Qual a primeira letra do nome? Tô feliz do nome, né? Ela começa com M, termina com A. Então. E é um nome bem grande. E ela é muito burra. Vou botar, tá bom, galera? Desculpa, gente. Eu não sei se é, né? Mas Vamos vamos lá, boar. gente. Gente, eu conheço essa menina? Tenho certeza que é. Mas tudo bem. Vai, faz um... Tá, gente, eu tô tipo cagando pra ti, cadê? Então, Entendeu? vamos prosseguir. Você agora? Você já achou que uma menina tava dando em cima de outra menina na sua sala? Já várias vezes uma menina, tipo, oferecida, sabe? Tipo, não precisa nem de falar nada do jeito que elas fazem, já. Mas não de uma pessoa que não fala. Tá, vai, pergunta. O vídeo tá muito bom. Verdade. Você já viu muito na sala de aula? Não sei porque eu tô perguntando. Ai, eu não posso falar isso. Mano, eu vomitei uma vez, deixa eu contar pra vocês. Eu estudava numa escola 7 de setembro e eu tinha bebido muita coca. E tipo, eu tinha bebido coca de estômago vazio, eu tava me achando. Ai, no começo da aula, gente, de manhã, eu tô bebendo coca, tá? Dá licença, querido, porque eu tô bebendo coca. Aí eu falei, gente, tipo, eu comecei, tipo, tentar arrotar, entendeu? Porque o meu irmão arrotava. Aí eu não conseguia fazer isso. Eu não conseguia. Então eu comecei, que vergonha. Todo mundo faz isso, gente, tá um pouco fudendo também. Aí, gente, ó, Eu não comecei consigo isso. arrotar forçado. Tá. E aí, tipo, tava tendo passeio, a hora do lanche, não sei, gente. Eu fui sair da sala, dei uma vomitada no chão, eu vomitei no chão, gente. E aí nós fomos pro recreio, né? Gente, quando nós voltamos, tava um vômito no chão. E aí, Cara de tacho. E aí o povo, nossa, alguém vomitou, né? Aí eu, não, gente, não fui eu, tá? Aí teve uma menina que falou assim pra mim, você é gorfona. E aí eu falei de what the fuck, ela ficou sabendo. E não, gente, ela não tinha ficado sabendo, não. Ela só deduziu e acertou, né? Deduziu. Gente, sério, isso foi quando eu tava no terceiro ano. Eu era, tipo, muito pivotona, muito ridícula na sala. Eu não era ridícula, mas sempre tinha aquelas meninas metidas, que eu não vou citar nomes, né? Porque se algum dia elas verem esse vídeo, tô um pouco me fudendo também. E elas eram muito metidas, tá, gente? Deve ser ainda também. Com certeza ainda. Eu sei, eu vejo o Instagram delas. Elas são muito metidas. E eu tô um pouco me fudendo. Eu sou uma gata, tá, gente? Então, nos meus Instagrams, você pode me seguir, tá? Gente, ela já teve vídeos no Instagram. Gente, não vejo o meu velho, tá? Não tô nem falando não. Senão vai dar polêmica. Gente, todos os Instagrams que você pensarem, ela já teve, porque ela já teve 200. Tudo bem. Acho que eu tive uns 7 já, gente. Tudo bem. Aí vocês vão ver como eu sou ridícula. Nem pesquisa. Como eu era ridícula no passado, gente. Todo Só mundo falava pesquisa, na minha hein, cara, mas eu tinha atual. muitos seguidores, gente. Eu tinha uns 160 seguidores, gente. Dá pra acreditar isso? Não dá pra acreditar, gente, que eu tinha 160 seguidores. Porque, tipo, eu sou meio retardada, entendeu? Eu não divulgo meu Instagram. Quem quiser segue, quem não quiser não segue. Foda-se. Então, aí quem segue, segue. Eu não tô nem aí pra seguidor, gente. Eu tô aí pra minha beleza mesmo. Minha beleza. Gente, então, gente, deixa eu pegar aqui, né? Esse foi o vídeo, gente. Então foi isso. Como é que desliga essa voz? Não é ali. Sei lá. Pera, gente. Gente, tchau. Tchau.